Um homem é preso, acusado de agredir dois idosos durante uma tentativa de roubo em Araçatuba. Segundo a polícia, o Wagner Mariano da Silva, de 48 anos, vulgo covarde, né? Porque para fazer um negócio desse com dois idosos só pode ser covarde. Ele entrou na residência onde estavam um aposentado de 86 anos e a filha dele, de 64. Ele teria entrado para roubar objetos de valores, né? Como não teria encontrado nada, o que, que ele fez? Foi embora? Não, eu vou agredir os dois velhinhos ali, né? Uma de 64, o senhor de 86 anos. Veja só, não é para ficar indignado com uma situação dessa? Se fosse dois lutadores de jiu-jitsu, o que, que ele faria, hein? O que, que vocês acham aqui do estúdio? O que, que ele faria? Saía correndo, dava no pé. Agora não, dois velhinhos, eu vou agredir, eu tô por cima. Tô por cima, tô podendo, vou lá. Ah, pelo amor de Deus, gente. Aí, quando ele tentava fugir, foi perseguido por um vizinho da família, que conseguiu detê-lo. O homem, né, esse bandido, foi preso em flagrante por tentativa de roubo e levado para a cadeia de Penápolis. Parabéns a esse vizinho. Né? Pena que a gente não tem o nome aqui para dar, mas olha, parabéns ao senhor.